Para você que nunca roncou e vem passando por isso ultimamente, pode ser devido a dois fatores. Primeiro, aumento de peso. Você aí ganhou aqueles quilinhos a mais, seja por exagerar no doce, na gordura, comendo muita besteira, muito carboidrato. Você deve manter uma dieta que, consequentemente, os dias, semanas, de acordo com sua dedicação, você vai conseguir parar de roncar. Outro caso é a questão das inflamações nessa região, ou seja, gripe, resfriado, problemas que você fica com aquele pigarro, consequentemente, 2, 3, 4 dias se acumulando, você vai conseguir roncar, infelizmente. Porém, isso daí é passageiro. Assim que você estiver 100%, estiver tomando a medicação, fazendo o tratamento correto, você vai voltar à normalidade e vai parar de roncar. Siga esse canal para mais dicas de como você parar de roncar.